sem dúvida, acho que esse espírito tem crescido a cada jogo, a cada dia. E hoje, mais uma vez, nós demonstramos isso. Acho que estávamos perdendo 1-0 e em nenhum momento nós desistimos, muito pelo contrário. Desejamos e corremos atrás da vitória a todo momento. E na parte final ali conseguimos empatar e depois do empate, ainda os cinco minutos finais, brigamos pela vitória. Quisemos e tentamos muito sair com a vitória, não conseguimos, mas demonstra que vir aqui ao Maracanã jogar contra nós é difícil, que nós lutamos até o último segundo mesmo. São agora 35 finais que faltam e é assim que nós encaramos, jogo a jogo, batalhando, lutando, correndo atrás e necessitando que a nossa torcida venha conosco, assim como hoje, novamente estiveram com nós até o final, nos apoiaram na hora do empate, nos apoiaram muito ali na parte final, e quase conseguimos a vitória, mas eles têm visto que nós temos batalhado muito e que nós continuemos com essa forma e que eles continuem nos apoiando.